Passou o dia, de repente a Marina me liga e pede para trazer a palavra. E a palavra veio no meu coração. A hora que eu entrei aqui no culto também, veio a confirmação da palavra. Qual foi a primeira palavra lida no Salmo 40? Confiei simplesmente no Senhor. A palavra de hoje é confiança. Vamos falar um pouquinho de confiança. Como está a sua confiança em Deus? Como que está a nossa confiança em Deus? Aliás, você tem noção de qual a importância dessa palavra? Foi uma das perguntas que eu fiz para mim. Daí eu fui buscar a resposta. Do que é confiança? Confiança é a convicção de uma segurança, uma crença, uma lealdade em alguém, algumas situações, em alguma posta futura, né? uma apresentação futura. Você confia na pessoa, mas você não tem certeza se aquela palavra vai ser posta. Né? Ou seja, não há amizade, no sentido de segurança e assim por diante. E qual é o texto bíblico que veio na minha cabeça? Salmo 125. Vamos ver o que fala aí para nós? É um dos textos que mais falam de confiança na Bíblia, pelo menos é o que vem na nossa cabeça, porque é fé inabalável, não é mesmo? Amém? Amém. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, firme para sempre. Como em redor de Jerusalém está o monte, assim o Senhor em derredor ao povo, desde agora e para sempre. É certo que o ímpio não permanecerá sobre a sorte do justo, para que o justo não se estenda a mão à iniquidade. Fazer o bem aos bons e retos de coração. Faz o bem, Senhor, aos bons e retos de coração. Quanto aos que desviam para setas tortuosas, levá-lo-ás o Senhor juntamente com os malfeitores para paz sobre Israel. Amém? Amém. A primeira palavra aqui é os que confiam no Senhor. Aqui neste versículo diz assim, os que confiam no Senhor. É diferente de acreditar no Senhor. Porque tem muita gente que fala, eu confio no Senhor, e outro fala, eu acredito no Senhor. Acreditar em Deus nada mais é do que saber que Ele existe, saber que Ele é poderoso, saber que Ele sempre vai estar ali presente, mas são aquelas pessoas que vão na igreja de vez em quando, o que fizerem está feito, não permanece firme em oração, né? Não busca aquela confiança em Deus, para ela tanto faz, busca um Deus aqui, busca um Deus ali, cada hora está num Deus, está onde o vento toca, as pessoas estão, né? São como aquela folha seca, por onde o vento passa, leva. Essas são as pessoas que acreditam. Porque se a gente for buscar quem acredita em Deus no mundo, a gente vai achar muitos. Mas e o que confiam? Porque a palavra diz aqui, os que confiam no Senhor. Confiança requer um status mais de intimidade. A confiança sem ter intimidade não tem como confiança. A gente só pode confiar naquilo que a gente é íntimo. E como que a gente pode ser íntimo ao Senhor?
através das nossas orações, leitura, hinos que a gente canta, louvores. São coisas que nos traz cada vez mais próximo do nosso Deus, que revelam a nossa busca interior por Ele. A gente só pode ser íntimo se a gente buscar. Só pode ter confiança naquilo que a gente busca cada dia mais e mais, né? Se trazermos para dentro de nós uma vida, uma rotina de oração. A gente só pode ter essa confiança nele se a gente tiver essa rotina de oração na nossa vida. O segundo ponto que eu pus aqui, em redor de Jerusalém está um monte. Assim o Senhor em derredor do seu povo, desde agora para sempre. Jerusalém era uma cidade que estava situada geograficamente através de montanhas, né? Isso dava um sinal do quê? Naquela época, segurança. Porque as montanhas, se a gente for ver, ela protege do vento. Ela protege muitas coisas. Se a gente tem uma casa cheia de árvores na nossa frente, algumas chuvas que vão vindo, ela corta um pouco. E aqui diz que o Senhor está em derredor. Ele é a nossa segurança. Ele não vai mudar. Ele vai ser sempre a nossa segurança, né? Deus em nossa vida, pois quando estamos com o coração aflito, quantas vezes a gente se vê assim, com o coração aflito, entristecido, amargurado? Onde a gente vai encontrar a palavra de segurança? Quem se lembra do Salmo 121? Ao olhar para os montes. Isso traz o quê? Segurança, confiança que Ele está lá. Né? E o que traz para a gente isso tudo? Alegria. Né? Nos traz alegria. E onde achamos a alegria depois que a gente busca no Salmo 121? Salmo 122, que diz o quê? Alegrei e disseram, vamos à casa do Senhor. Então é com alegria que a gente tem que entrar na casa do Senhor. E hoje aqui se fez casa do Senhor. Hoje aqui o Senhor se fez presente, né? Desde a hora que o culto iniciou. Né? Então a gente está sentindo a presença dele aqui conosco. Ele está sempre conosco. Né? O 4 e o 5, os outros finalzinhos, eu já fiz tudo ele mais resumido um pouquinho. Onde diz assim que é certo que o ímpio não prevalecerá sobre a sorte do justo, para que o justo não se estenda a mão à iniquidade. Fazer o bem aos bons e retos de coração. Quanto aos que desviam para a sonda tortuosa, levai-os o Senhor juntamente com os malfeitores, e paz sobre Israel. Amém? Amém. Nesse pedaço, o que nos diz? O nosso Deus, ele não permite que o povo dele desvie da palavra. Ele não vai permitir que o seu povo caia por sorte dos ímpios. Ele não vai deixar o ímpio prevalecer sobre o Senhor, sobre o povo dele, para que o povo dele não desvie. Né? E uma coisa que ele já chamou bastante atenção, né, nas promessas dele, está quando ele diz em 1 Coríntios 6, versículo 9 e 10, que ele fala quem não vai herdar o reino dos céus. E também em Apocalipse, quem puder abrir lá para mim, já abre e lê, para vocês verem. Ele afirma, ele nos justifica o porquê que os ímpios, quais são os ímpios que não entrarão nos céus. Apocalipse 21. Apocalipse 21, 8. Mas os covardes que deixam de me seguir e voltam atrás,
E aqueles que lhe são infiéis, e os corruptos, e os assassinos, e os imorais, e aqueles que convivem com demônios, e os adoradores de ídolos, e todos os mentirosos. O destino deles é o lago que queima com fogo de enxofre. Esta é a segunda morte. Amém. Está vendo por que quem confia no Senhor não vai seguir? Deu para perceber quais são o que Jesus quis dizer com o fogo? Quem são? As pessoas que blasfemam, aquelas que só acreditam em Deus, mas vão para todos os outros deuses. São pessoas que estão dentro também da igreja, mas não permanecem confiantes. Porque a confiança, como eu falei, ela é de intimidade. E tem 7 razões para a gente confiar em Deus. Então eu vou passar para vocês as 7 razões que eu achei de confiar em Deus. Três pilares para a gente confiar em Deus também tem. Eu deixei aqui por último. A competência e a credibilidade. Refere-se à habilidade, conhecimento de um bom julgamento para realizar tarefas e tomar decisões acertadas, e a capacidade de ser eficaz e confortável nas ações. A segunda, integridade e autenticidade. Envolve ser honesto, ético e verdadeiro. Significa a competência entre o que se fala e o que se faz, agindo com os princípios, e transparência, mesmo quando ninguém está olhando. E a benevolência, empatia, diz respeito aos cuidados genuínos com os outros, mostrando o que você importa com o bem-estar alheio e também tem boa intenção e capacidade de entender, se consertar e se preocupar com os outros. São características do quê? De um bom cristão. Né? Isso aqui são características de um bom cristão. Então, todo o pilar de confiança em Deus começa aí no bom cristão. O bom cristão ele aparece com essa confiança. E agora, as 7 razões para que devemos confiar em Deus. Primeiro, em todo o poder. Em Deus tem todo o poder. Confie para sempre no Senhor. Pois o Senhor, somente o Senhor, é a rocha eterna. Segundo, nunca nos abandone. A Bíblia diz que até o nosso pai e a nossa mãe podem nos abandonar. Mas o nosso Deus jamais nos abandona. 3. Deus cuida. Podemos estar dormindo, que Ele está lá cuidando de cada um de nós. Às vezes a gente não vê a mão dele, mas desde a hora que a gente levanta até a hora que a gente vai deitar, Ele está cuidando. 4. Ele nos protege de dia, de noite, da chuva, do sol. Ele nos protege dos perigos, Ele nos protege de língua mentirosa, de caluniadores, mas Ele nos protege. 5. Endireita a vida. Ou seja, Ele está sempre pronto para nos endireitar. Toda vez que a gente sai do seu contexto, Ele vem e nos endireita o caminho. Pode ser através de uma mensagem trazida por uma pessoa, através de um sinal do céu, através de um relâmpago. Ele tem várias formas de falar. Através de voz audiva, através de sinais. Ele é Deus, Ele tudo pode. Mas Ele vai endireitar os nossos corações, porque Ele é um Deus que nos ama. 6.
Ele é fiel. Não importa a razão que seja, o nosso Deus é fiel. Podemos confiar nele, porque ele é fiel. Né? E 7, ele é bom. E a sua misericórdia dura para sempre, de geração em geração. Não importa o como a gente está. Se a gente se reconciliar consigo, ele vai guiar a nossa vida. Ele vai ser a nossa segurança. Basta confiar nele, ter integridade e ser abençoado através das suas palavras. Amém? Amém? Até aqui, Deus permite que eu fale, daqui para lá eu deixo, né, de falar do Espírito, eu vou falar de mim, então não permito mais. Caso a pastora tenha alguma coisa para nos falar hoje, fique à vontade. Eu passo a palavra para ela está nos visitando. Se ela puder dar uma palavra, querer deixar alguma coisa para a gente, fique à vontade. Amém? Depois eu vim para ouvir. Aí eu passo a palavra. Eu vou pedir para o pastor estar orando com a gente, para que Deus acompanhe nós no decorrer da semana. E depois pedir para o pastor Pinho. Antes da oração, eu queria dar um aviso. O Reinaldo, ele está incumbido de convidar as igrejas para um culto de ações de graça na quarta-feira que vem, que vai ser o dia do aniversário da cidade, né? Então o pastor já deve ter recebido, né? E esse convite, ele mandou que eu trouxesse aqui, que nós possamos todos ir lá na quarta-feira à noite. O Reinaldo vai vir pregar e todas as igrejas de Cunha deverão estar presentes lá. Deve ser uma festa e nós vamos lá para fazer parte, porque nós somos da cidade, né? Agradecemos a Deus pela nossa cidade e eu acho que vai ser muito bom. Na praça, né? Na praça. Na praça, às 19h30. Quarta-feira, dia 18. Dia 18. Obrigado. Amém? Vamos orar? Em nome de Jesus. Mas você também abra seu coração, fale com Deus. Amém? Pai, te louvamos, Senhor. Amém, Senhor Deus. E te damos graças, ó Pai, por este privilégio. Privilégio de nos reunirmos, Pai, nesta casa. Amém, Senhor. E a extensão da tua casa. Amém, Pai Santo. Que, ó Deus, está a tua igreja, o teu povo, Senhor. Que se reúne para te adorar, glorificar e exaltar o teu nome, Senhor. Amém. Obrigada, Pai, porque o Senhor tem se inclinado para nós. O Senhor tem ouvido a nossa oração. O Senhor tem sustentado a nossa vida. O Senhor tem, ó Deus, chamado como, ó Pai, ministrado através desta palavra, sermos mais e mais confiantes no Senhor. Ajuda-nos, ó Deus, a sermos aqueles e aquelas que vão permanecer na tua presença. Que vão permanecer, ó Pai, confiantes no Senhor. Porque essa fé inabalável, Pai, é o chamado do Senhor para a tua igreja. Nesses tempos, ó Deus, que temos vivido, tempos desafiadores, mas a fé, ó Deus, precisa continuar sendo inabalável na tua presença. Porque através desta fé, desta confiança no Senhor, nós vamos continuar, ó Pai, te glorificando, te louvando, te adorando, buscando, ó Deus, o Senhor, sendo igreja, sendo discípulos teus, Senhor. Ajuda-nos, ó Deus, a perseverar na tua presença, a continuar, ó Pai, ó Deus, buscando ao Senhor incansavelmente, ó Deus, sendo íntimos, ó Deus, do Senhor, ó Deus, tendo, ó Pai, a cada dia mais o desejo de santificar a nossa vida, a nossa casa. Não queremos, ó Pai, andar no caminho errante ou injusto, ó Deus. Ó Pai, lança de nós tudo aquilo que é o pecado. Lança fora, Senhor, toda a impiedade. Em nome de Jesus. Que nós queremos, ó Pai, manter uma vida de integridade e fé. Na presença do Senhor todos os dias da nossa vida. Preparando, ó Pai, a nossa casa, a nossa vida para o encontro com o Senhor. Deus, fica conosco, Espírito Santo.
Continua abençoando aqui a vida da Renata, a sua casa, a sua família, a Raquel, o Adriano, todos aqui, ó Deus, sejam também alcançados pelo Senhor. Abençoe esses irmãos e irmãs em Cristo, ó Pai. Abençoe essas famílias, ó Pai. Fica conosco, ó Deus. Continua a nos ensinar pela Tua palavra. O culto não vai terminar aqui, ó Pai. O culto vai continuar, Senhor. Porque ao sairmos dali, ó Pai, da porta para fora, e nós e os que vão ficar nesta casa, ó Deus, nos ensina mais e mais pelo Teu Espírito. Nos ajuda, Pai, a viver esta palavra, colocar na praticidade da nossa vida, para que nós sejamos mais e mais uma casa edificada na rocha que é Cristo. Em nome de Jesus. Abençoa o Teu povo, Senhor. Fica conosco, Espírito Santo de Deus. É o convite que fazemos, porque nós queremos permanecer em Ti, somente no Senhor. Obrigada, Pai, por esse tempo. Nós oramos agradecidos e louvando a Ti, em nome de Jesus. Amém. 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 Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixe cair em tentação. Livra-nos do mal, pois teu o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. E que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai Todo-Poderoso, a doce e eterna comunhão e intercessão do Espírito Santo, seja derramado copiosamente sobre esse lar, sobre as famílias, toda a família que é representada, sobre todas as fogueiras que estão sendo realizadas nesse instante, sobre todo aquele que tu serve a tua palavra, e, enfim, sobre todos os ouvintes da tua palavra, sobre todo o teu povo espalhado sobre a face da terra, hoje e por todo sempre. Amém. Amém. Obrigado, né, a todos aqui que vieram, mas eu quero só dizer que nós vamos marcar na terça-feira, quem está querendo